Amor, por que você me trata assim? Apenas quero te fazer feliz. Você não dá mais bola para mim. Não vou conseguir mais viver sem ti. Ainda lembro daqueles momentos. Esse é o Magrinho Sucessada, o astro do momento. Você é melhor de hoje em diante. Você não pode ter me esquecido assim. Ainda sinto você aqui dentro de mim. A nossa paixão não é como antes, mas ainda é forte o bastante para querer você comigo. Tendo você estou no paraíso. Eu olho pro céu e vejo as nuvens passando. As estrelas me dizem que eu estou amando. Eu sei que estou muito novo pra amar, mas a idade não importa quando você gosta de alguém. Amigo, Magrinho Sucessada é gostoso, e ele vai tá quebrando tudo como de costume, né? Alguém que me dê muito valor, que goste de mim do jeito que eu sou. Eu passo por ela e não dá pra aguentar. O coração bate forte, eu começo a chorar, amor.